E fala galera, como é que vocês estão? Tudo bom? Meu nome é Igor, seja muito bem-vindo ao meu canal. E dessa vez, pessoal, vai ser um unboxing e teste, né? Vamos testar aqui esse microfone, que é o da Fifine Ampli Game, o A6V. Vamos ver se esse brinquedinho aqui é realmente bom. Então, bora começar aqui o nosso unboxing e solta a vinheta. Antes de tudo, pessoal, vamos apresentar aqui um pouco a caixa, né? A caixa dele, bem bonita, tem esse relevo aqui, ó. Chega a dar um brilho na iluminação. Mostrando aqui do lado, ó, o nome Fifine, ou Fifine, né? Tanto faz. E tem. Nem sabia que tinha na cor vermelha e azul, eu achei que só era só esses três aqui, viu? Interessante, mas não deve vender aqui pro Brasil, talvez. E tá aqui mostrando ele. Mostrando aqui um pouco o fundo. Show de bola. E agora vamos abrir a nossa criancinha, né? O box dele aqui, vamos ver como é que é, né? A apresentação dele. Veio com isso aqui, um QR Code. Não sei para que serve, vai ser para acessar o site, né? Talvez. Pode ser. Também aqui tem o manual. O manual até que é grande, ó. Instruções explicando como deve ser a instalação, como funciona. Depois eu vou dar uma olhadinha nele. E aqui, por não menos importante, ó, veio o cabo. O cabinho podia ser na cor branca, da cor do Fifine, mas tudo bem. Vamos aqui tirar aqui e mostrar para vocês. Tirar o velcro. O bacana do velcro é que ele fica aqui preso, ó. Só enrolar aqui. O legal do velcro é que tem o nome Fifine também, ó. Muito legal, gente. Muito legal. E aqui é o cabo. Conexão USB tipo C. Vou mostrar com mais detalhes. Deixa eu pegar aqui a câmera para focar. Aqui, ó. Nome Fifine. Aqui também está escrito Fifine. Bem bacana. Bem interessante. E o cabo aparenta ser grande, viu, gente? Tem uns 2 metros, eu acho, o cabo. 2 metros por aí, bem grande o cabo, show de bola. Vamos deixar aqui de lado. Tem mais o que aqui? As perninhas, bacana. Deixa eu tirar aqui. Não tem jeito mais para retirar, não? Ah, acho que aqui, ó. Eu tô indo pro lado errado. Ó, e as pernas são de metal, viu? Gostei, viu, galera? Gostei. Olha só, vou passar de perto, ó, pra vocês sentirem e ver como é que é o acabamento, né? Emborrachado aqui, ó, para não escorregar. Aqui essa base, aqui, essas pernas aqui já é de metal e aqui também de metal. Muito bacana, gostei disso daqui, viu? Show de bola. Vamos agora aqui mostrar. Aqui vai ser um negócio sem corte dessa vez, esse vídeo de apresentação aqui, fazendo um unboxing, né? Mas assim, quando for apresentar o negócio mais detalhado, eu vou fazer uns cortes sim. E aqui veio o microfone Fifine. Ele vem essa carinha aqui, sorridente, né? Na cor branca que eu escolhi. Tem um ajuste aqui embaixo, acho que é volume, né? Alguma coisa. Aqui é o encaixe que vai ser feito. Eu vou ver como é que funciona ele, fazer os testes, configurar, mostrar para vocês. Tô aprendendo com vocês aqui a questão do microfone. E bora lá fazer os testes. Vou fazer, mostrar aqui agora uns takes do nosso microfone Fifine e mostrar para vocês. Então, bora lá. Então, pessoal, estamos agora aqui com o Fifine já ativado. Ele já possui esse belíssimo RGB dele. Deixa eu aproximar e mostrar um pouco para vocês a questão desse LED RGB. Pelo que eu sei, não dá para alterar as cores, ele fica mudando sozinho, mas é bem bonito. Vamos lá, pessoal, agora vamos testar o microfone Fifine, testando o seu áudio, e a partir de agora é o áudio do microfone Fifine. Vamos começar aqui com a gravação.
E agora, pessoal, o áudio tá sendo do microfone AmpliGame Fifine. Tô testando aqui para vocês. E aí, o que que vocês estão achando do áudio, pessoal? Eu não sei como é que tá o áudio aqui, né? Só vou saber quando eu for editar o vídeo e escutar. Mas esse aqui é o áudio que tá saindo do microfone Fifine AmpliGame, né? Ou Fifine, depende aí qual o jeito certo, né? Fifine ou Fifine. Então tá aí, esse aqui é o nosso teste do microfone. O que que vocês estão achando? Lembrando, pessoal, eu posso regular aqui embaixo, ó. Aqui embaixo tem a regulagem da sensibilidade do volume. Então, se eu diminuir, é óbvio que o áudio vai ficar mais baixo. Eu vou ter que ficar perto do microfone. Então, estou aumentando aqui o volume, a sensibilidade. E quanto mais você aumenta a sensibilidade, você pode conseguir captar o barulho do ambiente, um chiado, alguma coisa em si. Estou testando aqui para vocês. Agora, eu vou diminuir aqui e deixar no volume aqui razoável de sensibilidade do microfone. E lembrando, tá original aqui, não tá nenhuma modificação, nada em si. Óbvio que se vocês modificarem o microfone, vai ter uma captação de áudio muito melhor para vocês ouvirem, né? Para fazer os seus conteúdos ou live streaming, seja o que for. Então, se eu me aproximar aqui do microfone, ó como é que fica a qualidade do som. Vocês que estão ouvindo aí só vão conseguir reconhecer quando eu estiver fazendo a edição do vídeo. Mas essa é a qualidade do microfone, é um pouco mais próximo dele, né? Então, se eu diminuir aqui um pouco a sensibilidade e me aproximar aqui comunicando com vocês, acaba ficando bem interessante também, pelo que eu estou vendo aqui, as ondas sonoras que está sendo no programa aqui de gravação. Mas vamos distanciar aqui o microfone. E lembrando, pessoal, também que eles têm a opção de mutar, né? Eu posso só apertar aqui o botão em cima. Agora vocês estão conseguindo me ouvir, tá mutado, porque só clicando aqui em cima vocês podem mutar. Por exemplo, ah, eu preciso sair, estou fazendo a live, preciso sair com urgência. Então é só apertar aqui em cima que ele muta, depois você volta e clica novamente. Eu vou testar aqui agora, pessoal, com o ventilador ligado para ver como é que vai sair o áudio em si, beleza? E agora, pessoal, está sendo gravado com o ventilador ligado, o ventilador está próximo. A sensibilidade está até um pouco alta, mas se eu diminuir um pouco a sensibilidade, vamos ver se vocês vão conseguir ouvir. Eu vou deixar aqui agora só o som ambiente para ver o que que vocês acham. Agora eu vou diminuir um pouco mais a sensibilidade para vocês ouvirem o som do ambiente. Agora eu vou aumentar um pouco mais a sensibilidade e deixar no máximo com o ventilador próximo. Irei fazer o teste agora com o ventilador desligado para captar o som ambiente. Então vamos lá fazer o teste com o ventilador desligado, apenas com barulho aqui de fora, que eu moro na avenida. Então vamos ver como é que vai sair a captação de áudio só do ambiente. Aumentei um pouco a sensibilidade aqui do microfone. Vou deixar agora no máximo para captar o ambiente sem o ventilador ligado. E aí, pessoal, diminui agora a sensibilidade aqui para eu comunicar com vocês. E olha só aqui na tela do computador. Deixa eu aproximar aqui para vocês olharem. Eu estou aqui comunicando com vocês, ó. Esse é o chiado que está acontecendo aí. Tá, bom, não tá tendo nenhum chiado em si, talvez, né? Pelo que eu tô observando aqui pelo gráfico, tá bem interessante. E quando eu paro de falar, ó, como é que fica. E se eu quiser diminuir muito a acessibilidade, ó, no mínimo, deixar no mínimo. Bacana, né, pessoal? Acharam interessante? Deixa eu botar aqui a câmera de volta no nosso microfone Fifine. E tendo esse resultado aí, fazendo os testes com vocês, né? Então agora vamos fazer a conclusão do microfone e vamos dar o resultado final aqui para vocês. Então, pessoal, falando aqui, resumindo o que eu achei do nosso microfone Fifine, que é o AmpliGame, o A6V. Galera, esse é um dos melhores custo-benefício para você ter um microfone de mesa. E vocês viram a questão da qualidade que ele tem. Eu achei muito interessante, muito bom. Muito fácil de utilizar, bem prático a questão de mutar o microfone e querer ativar novamente.
a regulagem de volume aqui da densidade que ele tem. E você também pode configurar usando um programa, por exemplo, o OBS Studio. Você pode regular a questão do microfone, tem uma captação muito mais profissional. E aqui eu fiz o teste dele basicamente original, só regulando por aqui. E é fazendo os testes de mutagem e aproximando com a questão do microfone Fifine. Eu recomendo, está bastante aprovado. A caixa dele também, uma caixa muito premium, muito bacana. Eu vou deixar o link desse microfone Fifine aqui na descrição. Eu comprei no site do AliExpress e chegou muito rápido, foi coisa de 11 dias para chegar na minha cidade. E está aí, pessoal. Tá aprovadíssimo esse fone. Eu vou sempre agora utilizar. E a partir de agora, pessoal, eu só vou fazer as gravações do meu vídeo utilizando o microfone Fifine. Eu estou utilizando o meu microfone antigo aqui agora, conversando com vocês, porque é a questão do vídeo desse microfone aqui, que a partir dos próximos vídeos, esse microfone aqui vai ser o nosso áudio do canal, beleza? Então, fica por aqui, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E se vocês gostaram desse vídeo aqui, pessoal, por favor, se inscreve aqui no canal, beleza? Ativa o sininho também. E se puder, pessoal, no fim, deixa o seu like, que vai me ajudar bastante. Beleza? Vai trazer mais pessoas aqui no canal que está com dúvida desse microfone. Eu espero muito que esse vídeo tenha sido uma solução para vocês. Tá certo? Fico por aqui, pessoal. Tamo junto. Até a próxima e valeu!